何をしようとしている。 Oi pessoal, bem-vindo ao primeiro vídeo deste novo canal aí, como eu tinha falado no canal anterior, quem viu e pra quem não viu, eu estou começando um canal novo, aqui quem fala é o Guilherme, e vamos lá, eu tinha um canal chamado Sr. Me Gusta Games e eu decidi mudar um pouco o canal por causa de problemas que eu tive com o anterior que eu expliquei no vídeo lá, quem puder dê uma olhada no vídeo. Vou compartilhar aqui também em algum lugar, vou dar um jeito de compartilhar, mas quem puder curta lá. Pessoal, não estou ainda com a webcam, estou com um problema com ela, e então não estou com ela por enquanto, tá? Mas logo logo teremos a webcam de volta. E para começar bem o canal, o que, que eu trouxe? Breath of Fire 4, galera, do PlayStation 1. Quem não lembra desse jogo... A molecada mais nova eu acho que não lembra, as mais velhas vai lembrar. É um jogo muito bom, é um RPG muito legal. Eu trouxe ele, segundo o pessoal está em português 100%, assim eu espero que não trave nenhuma parte. E a gente vai começar essa nova série. Bom, lembrando que agora eu vou ter umas, vai ter umas séries assim no canal. Segunda e quarta eu vou estar com a velharia, que é os jogos mais antigos, e terça e quinta eu vou estar com os jogos mais novos aí, do que tá rolando aí mais novo, de mais novo aí no, nos games, né? Ou um pouco mais, assim, pelo menos no ano ou no ano passado, alguma coisa assim. Mas, sem mais delongas, pessoal, vamos começar aqui um novo jogo. Esse jogo aqui era do Play 1, é um RPG, e é muito da hora, galera, porque tem dragões. Tem dragões? O bagulho é massa, não tem como. Bom, ele tá em português BR, tava a tradução. O cara falou que não tem nenhum glitch, nenhum bug. Então, assim, eu espero, realmente espero. Porque normalmente traduções podem dar problema, né? Vocês sabem disso. Mas vamos ver o que vai rolar aí. Tá, então vamos lá. O Ryu é o menino dragão, tá, galera? Pra quem nunca viu Breath of Fire, tá aí um pouquinho das explicações. Tudo começou no terceiro dia após deixarmos o... Ah, perdi tudo. Puta, eu sou muito lento. Estávamos indo em direção à cidade de Sinesta, a última localização conhecida de minha irmã Elina. Eu não vou fazer voz feminina, tá? Sinesta situa-se na margem do deserto. Só precisávamos atravessá-lo. Aí está Nina e Cray. Olha, Cray, uma estrela cadente. Nós vamos encontrá-la, não é mesmo? Não se preocupe, Nina. Nós encontraremos. Eu prometo. Esse joguinho é muito massa, velho. É muito massa, é muito massa. Bom, galera, falem aí se vocês querem que eu fique falando o que, que tá rolando. Não, não tá. Vocês preferem que eu jogue um pouquinho mais quietinho. Deixem aí dicas no canal que eu vou acompanhar um pouco mais o que vocês estão falando e vou colocando aí. Vamos ver se vai dar certo esse novo canal. Espero que dê, galera. Espero que tudo. Tô botando bastante fé nele. Vamos lá, vamos fazer esse canal crescer. Capítulo 1: Despertar. Vou fazer em média de uns 30 minutinhos cada vídeo, tá, galera? Então, espero que seja bom aí pra vocês. Pra não enrolar muito a minha parte também. Uau, está quente aqui. Oh, não se preocupe, Cry, está tudo bem.
Eu estava pensando que provavelmente é melhor se não viajarmos durante o dia. Vamos encontrar alguma sombra e esperarmos até o sol se pôr. De verdade, estou bem, Cry. Além disso, quero encontrar minha irmã o mais rápido possível. Tenha calma, viemos até aqui. Não vai doer nada se descansarmos um pouco. Não mudará muita coisa se continuarmos hoje ou amanhã. O que é? Um dragão! Oh my god! Ouvi dizer que havia um dragão nesse deserto, mas esperava que não tivéssemos a sorte de encontrá-lo. Aí vem ele! Segure-se em alguma coisa. Nunca ouvi falar de dragões atacando pessoas antes. Mesmo que signifique que não atacará, não podemos deixar que nos acerte. Droga! Sem chance, ele vai nos atingir! E fodeu! Quebrou tudo o bagulho, lascou. Lascou! Não funcionou, amigo. Não adianta. Não adianta. A areia está dentro de todas as peças. Não posso arrumá-lo, não sem peças de reposição. Você acha que este dragão nos atacou de propósito? Difícil dizer. Nós não o vimos mais desde então. Bem, pelo sim pelo não, temos que agradecer por termos quebrado perto da margem do deserto, e não no meio dele. Daqui, nós estamos a poucos passos das cidades que ficam em sua margem. Você acha que nelas podemos encontrar as peças que precisamos? Provavelmente, mas há um pequeno problema. Se deixarmos nosso Sunflower, ou barco, aqui, corremos o risco de sermos roubados por ladrões. Não há sentido irmos até a cidade e voltarmos com as peças de reposição, se não houver Sandflare para usá-las. Aí fodeu, né, meu amigo? Tudo bem então, Cry, eu irei. Mas, Nina, não posso viver a vida inteira com você cuidando de mim. Para começar, o que minha irmã acharia? Tudo bem, você venceu, Nina. Vamos ver se me lembro bem. Tem uma cidade chamada Sarai, que fica ao sul daqui. Você pode encontrar algumas peças lá. Boa sorte, Nina. Estou contando com você. Não se preocupe, estarei de volta antes que perceba. Aqui, leve isto. Essa é a espada do rei. Espero que não precise usá-la. Mas é melhor prevenir do que remediar, certo? Vejo você daqui a pouco, quando eu voltar, Cry. Faça boa viagem, Nina. E tome cuidado, ouviu? E começou, galera. Bom, a gente aperta aqui o triângulo. Ela voa um pouquinho pra saber onde tá o mapa. Aperta de novo, ela volta. E a interação no mapa é isso. Não tem mais nada. E é isso. É, por enquanto é isso. A gente tem uma interaçãozinha a mais com a espada e tal. Mas é mais pra frente. É RPG, vocês sabem. É um RPG de turno. Então, é bem RPGação mesmo, galera. Espero que vocês curtam essa série. Bom, estamos aqui no acidente, então. Deserto do Norte. E vamos para o penhasco. Tá, aqui então a gente já tá andando no mapa.
Quando aparece exclamação, é um negócio que não tem como você fazer. Você vai ter que entrar, tá? Alguém! Alguém me ajude! Uau! Olha só o tamanho desse buraco! O comerciante e seus bens devem ter caído dentro. Isso, cabeçudo! Cai mesmo! Cai mesmo! Desse jeito! Tem alguma coisa aqui? Não! Não está atacando! Coloquei um não a mais aí. Não é um monstro, eu acho. Ok. E aí está nosso protagonista da série, pessoal. Isso foi engraçado, por alguma razão eu não fiquei assustada. Uma pessoa! Se você não se importar, você acha que poderia se vestir? Algumas roupas? Tenho certeza de que você pode encontrar algumas na carruagem. Ah, então quer dizer que não trabalha com aquele comerciante que estava aqui? Como você entrou nessa cratera então? Você caiu aqui? Como um buraco grande desse está aqui em primeiro lugar? Você viu aquele monstro que estava aqui antes? Caramba, mano, quanta pergunta! Você sabe se aquilo se parece com um dragão ou algo assim? Queria saber o que realmente era. Caramba, mano! Ó. Sinto muito. Você provavelmente não sabe as respostas para essas perguntas, tanto quanto eu, não é? Meu nome é Nina. Sou de Índia. Qual é seu nome? Ryu? Tudo bem então, Ryu. Vamos ver se podemos sair daqui. Então, Ryu, para onde você está indo? Você não sabe? Quer dizer que você está perdido? Sim, está sim. Admita, você está perdido. Não tem por que se envergonhar. Quando mais nova, mais perdi... O quê? Quando mais nova, me perdi diversas vezes. Tudo bem então, Ryu. Por que você não vem comigo até a próxima cidade? Ryu recebeu a espada do rei. Você pode usar essa espada. Você precisará dela para chegarmos até a cidade. Temos que passar por áreas habitadas por monstros. Vamos indo então? Beleza, agora sim começou de verdade o game, galera. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Para o próximo lugar. O penhasco. O penhasco, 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 penhasco. Ai, ai. Bom, galera, então vocês ficaram sabendo porque eu não gravei por tanto tempo, né? Bom, vamos lá, vamos continuar. Vamos ver. Temos que passar sobre este penhasco para chegar em Sarai. Vamos nos apressar e tentar atravessá-lo antes do anoitecer. Ok. Beleza, começou. Já começou como? Começou como com um monstro aparecendo, mano. Caraca, Lisélio. Tá. Então vamos atacar esse aqui e você também. Agora que eles são nível baixo, velho, compensa se atacar desse jeito,
os dois juntos e deixar quieto. Daqui a pouco o Ryu fica forte pra caramba e ele mata esses bichos sozinho. Ok, foi uma grande vitória. Olha, já é quase subindo nível já, velho. Mais uma luta ele já sobe de nível. Ok. Eu tenho que ver só. Eu lembro que tinha uns itens, velho, mas eu não lembro onde tá todos os itens aqui nesse penhasco. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mais batalhas. Ih, agora só um. Agora é simples. Ok. Foi uma grande vitória. Nossa, nem mostrei os status. Tá, no próximo eu mostro, velho. Desculpem, o próximo que subir de nível eu mostro pra vocês, tá ok? Prometo, assim eu prometo pra vocês. Aqui tem um item. Uma amônia. Uma amônia, se eu não me lembro, se eu me recordo bem, acho que é pra ressuscitar a pessoa morta. Caraca, tá difícil, mas acho que não é não. Acho que eu viajei. Ou pode ser pra trocar de item também no... Item não, skills no acampamento. Não lembro. A gente vai descobrir daqui a pouco. Beleza, levou um contra-ataque. Isso é um jeito também de você defender e aprender skills com os bichos, mas é meio difícil. Mais pra frente a gente vai descobrir como é que faz isso. Ok. É nóis. Parece que chegamos no fim da estrada. Mas não se preocupe, devemos ser capazes de pular sobre ele. Tudo que precisamos fazer para pular é ficar em um lugar estreito o suficiente para pular e pressionar X ou mover o direcional na direção que deseja saltar. Tente! Só fazer isso. Viu? Foi fácil, não é? Mais um para irmos. Ok, vamos lá. Que bom que você foi capaz de pular, estamos muito alto. Uau! Você não gosta da sensação que sente ao olhar para baixo de um lugar alto como este? Isso me deixa tonta, é tão excitante. Tu vai fazer merda, né? Olha lá, olha lá, olha lá. Você está bem, Ryu? Você fez isso porque pensou que eu precisava de ajuda? Você não está ferido, está? Sinto muito. Não te contei sobre minhas asas. Posso usá-las para voar um pouco. Assim posso sobreviver a uma queda como essa. Mas foi muita coragem sua ter feito aquilo, Ryu. Corajoso e heróico. Obrigada. Parece que o sol já está se pondo. Provavelmente é mais seguro se esperarmos até amanhecer para subir o penhasco. Vamos achar um lugar para dormir? Safadinha, vamos lá. É aqui o lugarzinho para dormir. Parece que podemos acampar aqui. Tudo que precisamos é de fogo. Ah, sua sem vergonha. E foi assim que cheguei até aqui. Ela contou toda a história dela. Para onde você estava indo? Ops, me esqueci. Você está perdido, não é? Amanhã, logo que chegarmos à cidade, tenho certeza que acharemos alguém que te conheça. E assim termina a noite. Agora vamos para uma outra parte da história, galera, que é, digamos, a metade do Ryu. Mais pra frente isso vai se explicar bastante.
Então, o tempo tem vindo. Sim, meu senhor, majestade. Parece que algo está errado. Onde estarão os cortesões, os sacerdotes? Por que não há uma única voz, elevando em saudação ao seu retorno? Isso não é importante. Eles são mortais. Se fôssemos tentar compreender suas mentes, deveríamos passar uma eternidade. Existem assuntos mais prementes a tratar. Não poderás tu senti-la, esta presença, tão distante e ainda adormecida. Mas isto é o que temos procurado por várias eras. Rouku, guardeis nosso lugar de descanso, como vós desejai, senhor. Eles têm um, digamos, um sotaque mais imperial, porque ele é um imperador. Majestade, para onde marchas? Devemos ir à nossa capital, como planejado. Nos encontraremos no local designado, quando o tempo tem vindo. Ok, beleza, vamos continuar então aqui. Agora a gente começa a jogar com ele. Ele é fucking foda. Então, imagine, fucking foda mesmo. Vamos continuar aqui. Com ele eu não preciso me preocupar com itens, essa é a parte boa. Então é só ir pra frente. Quem vem lá? O quê? O que vós fazeis neste lugar? Quem é você? Disseram que um dragão ou algo assim irá aparecer esta noite. Então estamos observando esta área. Um dragão? Isso mesmo. E não é um dragão qualquer. Dizem que é o lendário dragão do destino, o qual irá trazer a ruína para o império. Qual sereis vosso plano para esse dragão? Vamos destruí-lo, é claro. Nada pode resistir ao poder do exército imperial. Vós acreditais que poderão fazer algo assim? Vós sois meros mortais. Ah, moleque bom, moleque fudido. Folu. E esse dragãozinho aí, ó. Cara, esse jogo é muito louco, mano. Vós não possuís o poder que necessitariam para destruí-lo. Esse ser, um dragão. Um dragão possui a força da natureza dentro de si. Podeis também querer lutar contra um vulcão ou a própria terra? Dragões concedem a luz à tua espécie, garante a vida a ti e, na verdade, atiram-na fora. Eles são para vós como vós sois um inseto. Nos teus termos. Eles são deuses. Vós desejais lutar contra um deus? Ah, já era, né? Assim morreste. Ryu sentiu a presença do poder do dragão de Folu. Como nós pensávamos, não é da natureza dos mortais mudarem seus caminhos. Ok. Então a gente está em Tombe, ou Tumba. E vamos para a interrogação.
Bom, aqui já começa a ter uns inimigos. Bem legal. Eu não vou mostrar ainda a transformação. Você tem a iniciativa. Nice. Bem fácil. Não vou mostrar a transformação em dragão por enquanto, mas já eu mostro pra vocês. O Fulu tá no nível, acho que 68, se eu não me engano, a gente já vê. Então ele é bem forte, galera. Não tem muito o que você fazer. Nível 64. Então... o Zen não vai usar disso aqui, mas provavelmente a gente vai passar por aqui com o Ryu, com a Nina, com o Cry. É bem legal mesmo essa parte. Um pouco tanto confusa, mas vocês vão entender futuramente tudo que vai acontecer. Agora eu vou levar uma mordida, provavelmente. Ó, tomei uma. E ele vai usar o Devorar. O Devorar, se não me engano, ele tira um pouco de vida minha e ganhei pra ele. Mas ele errou. Zauros. Ok. Você consegue subir uns dois níveis com o Folu? Acho que consegue dar conta de subir. Uns dois, três níveis a gente sobe sim até o final. Não vou ficar me preocupando também em subir nível com ele. Só vou rolar a história. Mas subir de nível com o Ryu. Que é o Ryu que a gente vai lutar, né? Realmente. Perdoe a minha presunção, mas acredito que é o Imperador Deus Folu, sim? Estava esperando por você, desde que vi as chamas levantando da floresta, onde coloquei meus soldados para observar. Tu dizes que estivesse esperando por nós. Tu sabes de nós e quem somos então? Sim, Sua Majestade, você é o primeiro Imperador Folu, fundador de nosso grande império, Fou. E sabendo disso, tu quiseste nos cumprimentar com malícia em teu coração e tua espada em mãos? Estou com medo. Os tempos mudaram, Sua Majestade. Então, a gente tá enfrentando o primeiro boss do game, que é o Khan. Então a gente já vai meditar e virar o astral, que é a forma do dragão. Usar meditar transforma-se em um dragão. Tá, isso aí é fácil. Ele perde um turno, tá, pra meditar. O punho de fogo. Golpe de sorte. O crítico, né? Tá, a gente tem o apagador agora, que é o... Apagador é foda, hein, mano? O nome em português é zoado, hein? Então tem o poder do dragão. O primeiro aparece, aí depois os outros a gente pode pular essa animação. Então bem sus. Ele vai usar mais esse ataque aí. Ah tá, e quando a gente tá transformado em dragão, a gente vai perdendo o AP. Se zerar o AP, ele volta a ser normal, tá? O AP são os seus pontos de magia. Então aqui é considerado AP. E o HP é o ponto de vida, que é a barra verde. Isso é o básico do RPG, tá, galera? Vamos pular, não vamos ficar assistindo, não. Não preciso ficar assistindo toda vez a animação. Se não me engano, acho que mais um ataque ou dois ele já morre. Ok. Nice. Ah, é. O Folu tem isso de atacar também duas vezes, tá, galera? Vamos dar um soco gelado nele. Ok. Então o primeiro boss aí a gente já eliminou. Apesar de ter sido bem fácil por causa do Folu tá nesse nível, né, velho? Então nem considerado o boss mesmo do jogo. Você parece cansado, Majestade.
Era de se esperar. Suponho que acabou de acordar de um longo sono. Um longo, longo sono. E não está exatamente completo, não é? Parece que tu querias dizer que não para cumprir o teu dever. Como tu és invocado a fazer pela nossa promessa. Infelizmente é como você diz, meu senhor. Por ora faremos você dormir outra vez. Quisesse chamar-te de tolo, mas tu és mortal. Não podes ir contra a tua natureza. Não mais do que um peixe andaria sobre o firmamento. Entretanto, tu acharás que nossa promessa não é facilmente quebrada. Retorne para o teu mestre e fala-te nossas palavras. Tentando ganhar mais tempo, majestade. Incendeie as árvores. Devemos detê-lo antes que ele recupere sua força total. Eles desejam usar fogo contra nós. Na verdade, eles planejaram bem. Ok, só vim por aqui. Aqui vim por aqui. Aqui vir aqui. E eu errei o caminho. Que merda. Continua aqui pra cima, vem pra cá, e agora acertei o caminho. Boa. Como me lembro, Sua Majestade tem uma forte afinidade com a água, sim? E como não recuperou seus poderes totalmente, é improvável que seja capaz de sobreviver a uma luta com minhas criações neste denso fogo. Nós desejamos saber teu nome, astuto homem. Ion, general do Exército Imperial Foulo, à sua disposição. Eu não quero correr nenhum risco. Achem o corpo. Agora volta pro Ryu e pra Nina, pessoal. Então agora vai ter um longo caminho com o Ryu e com a Nina. São bem poucos coisas que acontecem com o Foulo, tá, galera? Uou! Bem, nós escalamos muito bem, não é verdade? Estamos a uma curta distância da cidade. Bom, galera, mas eu vou terminar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar um like aí embaixo. Se vocês adoraram, favorite o vídeo. E, pessoal, ajudem a divulgação aí. Mandem no Facebook, mandem no Twitter. Mandem até no Instagram, se for possível. Estou começando, então, esse canal novo. Realmente espero que dê certo. Preciso voltar tudo que eu tinha. Tinha 1.700 inscritos. Já era pouco, mas eram os meus 1.700 inscritos. E eu perdi isso tudo, então por favor, pessoal, ajudem aí, deem umas visualizações aí pra mim, por favor, eu vou gostar muito. Pessoal, vou ficando por aqui, então realmente espero que vocês tenham curtido, fico um grande abraço e um até mais. Fui, pessoal!